O Repuxo de Mirandela é hoje uma marca patrimonial de Trás-os-Montes, mas encontramos-nos sobre aquele que é um outro monumento muito emblemático desta região do país, a Ponte Velha de Mirandela, uma ponte hoje pedonal e que possui já cerca de 500 anos. Com efeito, apesar de alguma tradição querer ver aqui as suas origens em épocas muito mais recuadas, nomeadamente a época romana, a verdade é que esta estrutura foi edificada nos inícios do século XVI. Aliás, sabemos por um documento que por volta de 1536 estaria já praticamente concluída. Claro que ao longo dos séculos, esta ponte, que originalmente era em cavalete, foi sofrendo algumas intervenções e alterações. É uma ponte monumental, extensa, vencendo o rio Tua. Uma ponte que contribuiu pela sua importância estratégica para, de uma forma decisiva, para o desenvolvimento e a afirmação da povoação de Mirandela. Uma ponte que nos apresenta cerca de 230 metros de comprimento, assente em duas dezenas de arcos e com alguns cuidados construtivos que garantiram ao longo destes séculos a sua resistência e estabilidade. O caso, por exemplo, dos talhamares, não só do lado montante, como é tantas vezes habitual, para quebrar o ímpeto das correntes, neste caso do rio Tua, mas também do lado jusante, garantindo assim que, ao fim de meio milhar de anos, esta ponte permaneça estável. Uma ponte que, devido à sua importância estratégica, ao longo dos séculos foi também palco de muitos acontecimentos históricos. Um deles decorreu já nos inícios do século XX, durante a traulitada, durante uma tentativa por parte dos monárquicos de derrubar o recém-implementado regime republicano. Aqui em Mirandela, aqui nesta ponte, acabou por haver um confronto entre um lado e o outro. E as marcas das trocas de bombardeamentos são ainda visíveis. Pelo menos a tradição afirma que um buraco que se pode ver numa das guardas junto à ponte resulta exatamente desses confrontos. Enfim, uma ponte com meio milhar de anos, uma ponte repleta de história. De resto, como Mirandela. Mesmo em frente à velha ponte, num dos locais mais altos do centro histórico e dominando toda a área ribeirinha, encontramos o imóvel que abriga a Câmara Municipal de Mirandela. Um edifício repleto de história e, embora o seu aspecto atual date dos finais do século XVII, a sua origem é seguramente muito anterior. Esta localização estratégica faria com que, muito provavelmente, fosse aqui a torre de menagem do castelo de Mirandela. Certo é que, provavelmente, a partir do século XVI, esta antiga torre terá começado a ser adaptada para o Paço dos Távoras. De resto, este edifício ainda hoje é conhecido como o Paço dos Távoras. Os Távoras, uma família que desde o século XVI até meados do século XVIII dominou Trás-os-Montes. E aqui, no alto de Mirandela, o seu palácio revelava exatamente esse seu poder. Em 1756, acusados de estarem implicados num atentado contra o rei Dom José, acabariam por ser perseguidos. Os seus bens confiscados e os seus símbolos também vão desaparecer. O edifício que os Távoras aqui haviam mandado construir ou reconstruir nos finais do século XVII vê o seu brasão picado. Aquele que nós hoje podemos observar são dos condes de São Vicente, que entretanto se tornarão nos proprietários deste belíssimo imóvel barroco e que hoje abriga a Câmara Municipal. Mas a história de Mirandela e as suas origens são muito, muito mais remotas.
Encontramos-nos agora na freguesia de Passos, no alto da Serra de Santa Comba, com um domínio paisagístico imenso. E é aqui, bem do alto, no cume, que no maciço quartzítico se abre uma extensa fenda vertical, que acaba por definir um sítio arqueológico de grande importância. Vamos até lá. O buraco da pala, esta fenda, apresenta dimensões consideráveis, não só em altura, mas também em profundidade, definindo aqui um verdadeiro abrigo que durante muito, muito tempo na pré-história recente foi utilizado por comunidades. Desde o Neolítico até ao início da Idade dos Metais, ao Calcolítico, a Idade do Cobre. De facto, as investigações arqueológicas que aqui tiveram lugar vieram revelar essa grande continuidade e essa intensa ocupação. Embora não possamos afirmar que seja de uma forma permanente, provavelmente que poderia corresponder até a alguma sazonalidade. Só em algumas épocas do ano estas comunidades humanas aqui se abrigariam. Não nos podemos esquecer que estamos no início da sedentarização, isto é, da fixação das comunidades ao território. E esse não foi um processo automático. E, de início, fixavam-se em alguns locais apenas em alturas muito precisas do ano para explorar os recursos que nessa época aí encontrariam. Certo, é que as investigações vieram demonstrar aqui importantes vestígios habitacionais. Por exemplo, lareiras. Os buracos dos postes que definiam cabanas ou abrigos aqui construídos debaixo da pala. Também espaços claramente oficinais, nomeadamente zonas de talho, da pedra e também zonas de silagem, silos de armazenamento que aqui teriam lugar. O espólio arqueológico associado apresenta-nos também vestígios interessantíssimos cerâmicos. Estamos perante os primeiros povos a moldar, ainda de forma manual, a cerâmica. Até também objetos de adorno, nomeadamente contas de colares e objetos líticos, objetos talhados ou polidos em pedra. Mas o que aqui também encontramos são objetos metálicos. De resto, durante este início da Idade dos Metais, iremos assistir depois a uma mudança na estratégia da ocupação do território. Isto é, a partir da Idade do Bronze e muito particularmente na Idade do Ferro, estes abrigos já não são utilizados e agora vão-se construir no alto dos cumes, em locais estratégicos de defesa, vão-se construir agora alguns povoados. O Conselho de Mirandela apresenta-nos vários desses tipos de povoados. E agora vamos visitar um deles. Encontramos-nos agora em Torre de Dona Chama, uma povoação muito antiga e que durante muito tempo teve mesmo a sua autonomia administrativa, como bem prova o velho Pelourinho no centro do povoado. As origens são muito remotas e remontam à Idade do Ferro. Exatamente aqui, nesta elevação, encontrávamos um povoado dessa época, um castro. Aliás, a presença desta escultura carinhosa e popularmente designada como a Ursa é, afinal, um bom indício dessa ocupação da Idade do Ferro neste local. Este tipo de escultura, muito habitual em Trás-os-Montes, está relacionada, de facto, com esses povoados castrejos, com esses povoados da Idade do Ferro. Mas a designação atual do povoado Torre Dona Chama remete-nos para uma outra época, para a época medieval, quando sabemos que aqui existiu uma estrutura
acastelada nesta elevação. A designação Dona Chama, segundo algumas explicações um pouco mais eruditas, prende-se com uma figura histórica, sabemos ter existido na recuada Idade Média, Dona Chamoa, ou Chamoa, que foi uma proprietária nesta região. Mas essa é uma explicação, de facto, erudita. Há, no entanto, uma lenda muito curiosa. Conta-se que nessa fortaleza vivia uma castelã, uma mulher muito bela, mas que só era vista através da janela. Ela tinha um segredo que não gostava que ninguém descobrisse. Ela tinha os seus pés de cabra. Era a dona pé de cabra. Isso era um sinal de que havia algo de diabólico nela. Mas os incautos não sabiam desse pormenor e enfeitiçavam-se pela sua beleza. E muitos homens entraram naquele castelo enfeitiçados pela proprietária. Nunca nenhum saiu de lá com vida. Até que, certo dia, um desses jovens, aproveitando o facto da mulher ter adormecido e constatando os pés de cabra e assustado com isso, resolveu fugir, mas percebeu que teria que passar pela defesa, pelos homens que defendiam o castelo. E por isso retirou da mulher um anel. E quando tentou sair e perante a oposição dos soldados, ele mostrava o anel como uma prova de que tinha sido dada pela castelã para ele poder passar. E por isso eles foram deixando passar. Entretanto, a mulher acordou e, apercebendo-se da fuga do homem, começou aos gritos, chamando por ele. E os soldados, que tinham visto o anel, chamavam-lhe a atenção. A dona chama. A dona do castelo chamava por ele. A dona chama. E assim surgiu a designação da torre da Dona Chama. Mas esse jovem, esse, escapou. Foi igualmente numa elevação estratégica que nasceu Mirandela, mas não neste cabeço onde hoje encontramos o centro histórico da povoação, mas sim num outro, o cabeço de São Martinho, localizado não muito longe da atual cidade de Mirandela. Os vestígios arqueológicos que aí têm sido detectados comprovam-nos uma ocupação muito antiga, que remonta à época do domínio romano e até anterior, um local que continuará a ser ocupado durante a Alta Idade Média. E não só. Em 1250 reinava Afonso III, Mirandela, então ainda nesse cabeço de São Martinho, recebe uma carta de Foral. Mas é muito pouco tempo depois que a povoação começará a ser, então, transferida para o cabeço de São Miguel, este onde agora nos localizamos. A sua localização muito próxima das margens do Tua, o domínio sobre terrenos agrícolas férteis, terão ditado esta opção. Uma opção no qual se vai envolver de uma forma muito empenhada o rei Dom Dinis. Possuímos mesmo um documento de 1282 como que oficialmente nos data essa transferência de Mirandela aqui para o cabeço, para a elevação de São Miguel. Dom Dinis, que 9 anos depois, em 1291, atribui uma nova carta de Foral a Mirandela, agora já localizada aqui em São Miguel. É também nessa altura que começa a ser construída uma muralha que vai cintar a povoação. Uma muralha de que hoje restam poucos vestígios. Um deles é este arco, a Porta de Santo António. A riqueza histórica e patrimonial de Mirandela estende-se a muitos lugares e este é um deles, um espaço
natural único. Estamos na Mata de Quadraçal, na Quinta do Romeu. É um espaço natural também com uma história interessantíssima. Desde logo, as origens desta propriedade remontam à Idade Média, quando pertenciam à Ordem de Malta, à Ordem dos Cavaleiros de São João de Jerusalém do Hospital, os Hospitalários. E é por isso que temos aqui a aldeia de Jerusalém do Romeu. Mas Jerusalém do Romeu e esta extensa mata vai ter um enorme protagonismo na segunda metade do século XIX. É em maio de 1874 que aqui chega um industrial e negociante do Porto, Clemente Meneres, depois de uma longa e extenuante viagem de 4 dias. Ele vem em busca de sobreiros e uma carta de um amigo dava-lhe a indicação de que aqui em Romeu encontraria imensos sobreiros. A carta não o engana. De facto, ele vai aqui contactar com o maior sobreiral do norte do país, um dos maiores de Portugal. Mas porquê esta procura de sobreiros? Clemente Meneres, nos 2 anos anteriores, tinha estado no Brasil, na Inglaterra, na Bélgica, na Holanda, na Áustria, e tinha percebido das potencialidades do negócio em torno da cortiça, nomeadamente para a produção de rolha. Precisava, era, para esta grande procura do mercado externo, de matéria-prima. E por isso, a procura dos sobreiros. 500 mil de sobreiros, é isso que ele irá encontrar aqui, que há séculos nasciam e se multiplicavam de uma forma natural e espontânea. Nesse mesmo ano de 1847, vai dar início aqui à produção de rolha. Não obstante os Meneres possuírem instalações industriais nas ruínas do antigo convento de Monchique, em Miragaia, no Porto. É uma produção que irá manter, mesmo depois de 1887, com o aparecimento da linha do Tua, mesmo assim, os Meneres irão manter aqui a produção e a transformação da cortiça. Mas, quando chegamos a meados dos anos 60, a propriedade dos Meneres já não se limitava apenas aqui ao Quadraçal. De facto, desde a origem, Meneres vai adquirindo uma série de outros terrenos. Já nos dirige a um verdadeiro império fundiário que se estende pelos 8 concelhos da região. Meados dos anos 60, os Meneres produziam também aqui, para lá da cortiça, azeite, fruta e vinho. Hoje, e desde o início do século XX, encontramos aqui no meio da Mata do Quadraçal, afinal, bem no centro desse vasto território, um monumento de memória a Clemente Meneres. Foi mandado erigir pouco depois da sua morte, em 1916, pelos seus filhos. É um marco que nos recorda aquele que foi um dos grandes protagonistas e pioneiros da indústria portuguesa nos finais do século XIX. Em meados do século XX, a aldeia de Romeu vive um novo momento de protagonismo. Há já vários anos que a família Meneres vinha desenvolvendo trabalhos de melhoria da aldeia e também com grande preocupação social. De algum modo, isso vai ser aproveitado pelo Estado Novo, que nessa altura desenvolvia também o programa das aldeias melhoradas. No fundo, em cada província era selecionada uma aldeia que acabaria por servir um pouco para a propaganda do regime. Aldeias melhoradas, higiênicas, floridas. Aqui, em Romeu, a rosa vai ser o motivo escolhido e daí ser conhecida também como a Aldeia das Rosas. Tudo isto acaba por também resultar, na década de 60, no aparecimento de 2 curiosas estruturas. Mas regressemos a esse dia histórico de 18 de maio de 1874, quando Clemente Meneres pela primeira vez chega a Romeu. Dirige-se para a única estalagem que existia, modesta, da Dona Maria Rita. Pede para almoçar, mas ela diz que já não tem nada para lhe oferecer. Ele pede então para que seja assado bacalhau. A estalagem irá sobreviver ainda durante alguns anos, mas quando chegamos aos anos 60 estava já praticamente em ruínas.
A família Clemente Menezes vai então adquirir o edifício, reabilitá-lo e abrir o restaurante Maria Rita, que se tornará numa referência absoluta no panorama da restauração transmontana e onde o bacalhau é referência obrigatória. Aspecto muito interessante é que um dos objetivos dos Menezes com este restaurante é que o rendimento deste estabelecimento fosse utilizado no infantário que, entretanto, haviam desenvolvido. O restaurante, mas também uma outra estrutura. Outra das estruturas que surge em Romeu na década de 60 é o Museu de Curiosidades. Trata-se de um espaço museológico que evoca a história dos Menezes e sua relação com Romeu. Mas o nome deste espaço resulta, afinal, das coleções que foi sendo constituídas por Manuel Menezes, filho de Clemente Menezes. São coleções muito diversas, daí as curiosidades, mas acabam por possuir peças verdadeiramente excepcionais. Desde automóveis antigos, dos quais podemos salientar um exemplar do histórico Ford T, mas também peças ligadas à costura, ao som e à imagem, mobiliário, enfim, um mundo verdadeiramente surpreendente, este das curiosidades. A importância estratégica de Mirandela na área das comunicações, dos transportes, das acessibilidades, que durante séculos foi sublinhada pela importância da sua ponte, uma ponte tão ligada ao poder dos Távoras, esta importância estratégica vai ser reforçada nos finais do século XIX com a chegada do comboio, a linha do Tua. A linha do Tua que, em boa verdade, durante os seus primeiros anos se designava mesmo como a linha de Mirandela, inaugurada em 1887, e porque terminava aqui essa linha. E por isso mesmo, a importância da sua estação ferroviária, uma das mais monumentais do norte do país, inaugurada pelo próprio rei de Portugal. O prolongamento da linha do Tua até Bragança, passando por Romeu e Macedo Cavaleiros, será posterior, inaugurada em 1906. Os grandes senhores da região são agora os Menezes e para eles era importante que a linha se prolongasse mais para norte. E durante um século, esta linha foi crucial para a economia da região, transportando além de passageiros, também a criação de gado, cereais, minério. Envolta em grande polémica. A linha encerrou em 1992, mas apenas 3 anos depois, em grande parte com o envolvimento da Câmara Municipal de Mirandela, iria surgir um projeto verdadeiramente inovador e de grande modernidade. Um caso emblemático de regeneração do património industrial. Em 1995, surgia aquele que foi o primeiro metro de superfície no nosso país, o metro de Mirandela. Mas exemplos paradigmáticos e muito felizes de reconversão do património, nomeadamente industrial, há outros aqui em Trás-os-Montes. Mas isso são já outros factos, também outras lendas e seguramente futuros caminhos da história.